Negão, se tá querendo tua vitória, pode chorar. Ora, chora. É, é? Uma salva de palmas pro Pablo lá na terra, senhoras e senhores. Vai. Tudo bem com vocês? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Olha só, quero pedir para vocês que ainda não são inscritos no canal. Galera, ajuda aí o canal a crescer. Se inscreve no canal. Compartilha com seus amigos que ainda não conhecem o canal, tá bom? Deixa seu like, deixa seu comentário. Vamos interagir nos vídeos. Um abraço, Deus abençoe. Valeu!